Nem fudendo, velho. Vamos ver. Ainda não chegar o geral, pô. Todo mundo assim. O Marcelo fez a maioria do trabalho. Eu sou o Batuê. Neve tá aqui do lado. Ele é tímido. Eu gosto de ser nerfado? Concordo, mano. Tá bem roubado. O cooldown da perna dele no nível 13 tinha que ser 5 segundos, não 2,5, mano. Aquilo é um absurdo. Putano, velho, você é louco. Quem você acha que leva o World? Não sei, mano. RNG é um forte candidato. Mas eu queria muito que a Cloud9 chegasse na final, velho. Isso é da hora. Cara, tem um Azahar de cometa, velho. Esse cara aí era carro na passada. Cara, fede a bosta, velho. Fede a bosta, mano. Cara, essa minha tipo aqui é fulminha, viu? Na real, mais ou menos. A gente come o cu desses caras aí. Sim, a gente ganhou dos dois, viu? Qualquer um, velho. Nível 3, tá? Uhum. Nível 2 é deles. Por que apareceu tantas de Sandra no Mundial? Porque ela é um bom pique. Como tava tendo falta de opção, a galera explora novos piques, tá ligado? E ele e Sandra foi encontrado. Reencontrado, né? Dali, Minerva. Mano, tô descendo, velho. O cara flechou aqui, nojento. Ai, morreu, trouxa, cara. Como eu queria essa kill, velho. Checa aí se essa Camille está por aí. Ela tava aqui, pô. Porra, é essa aqui, velho. Então, a Irelia tomou no cu aqui, velho. Matamos. O cara começou 2-0 aqui já. Camille horrorosa, velho. Mano, o que, que essa Irelia tá fazendo, velho? Tá lindo do Gravitar, não joga top. Deu head pra Kate 3-0. Consegue o chove aí e entrar lá? Não. Tá. Mal da Riley não, nunca estrincado não, velho. Nem fudendo, velho. Vamos morrer. Vamos morrer. Morreu. Nossa, eu não acredito nisso, velho. Nossa, eu errei o stun, mano. Errou o stun? É, tipo, a angulação pra parede, tá ligado? Ah, tá safe. Do brace? Ele tá. Mano. Você vem aqui? Agora não, quando terminar aqui eu posso ir. É que a gente dava ele muito fácil, velho. Tipo, eu estou indo na parede de miojo, aliás. Camille apareceu aqui no meio. Sim, calma, tô indo pra aí. Ele vai me ver, velho, mas foda-se. Tô indo pra aí. Ele só morre, pô. Ah, eu não tenho E, tá? Eu não tenho E. Estou sem as minhas pedrinhas. Calma, mata também. Ok. Uou. Você pegou experiência, pelo menos? Acho que sim. Que aí pra você? Nossa, eu dei literalmente o jogo pra essa Caitlyn. Só que o foda é que ele é meio mastery, né? Ele nem. Ele não sabe dar. Ô, na humilda dá pra gente tombar lá top full, viu? Comprei agora, Camille Bot. É só passar o dive on aqui nela mesmo. Aham. Ou ela perde isso tudo. Cara, farmar de pop é uma porra, velho. Tô indo pra ir por trás dela. Se tem flash, cola aqui. Tem. Calma, por enquanto não precisa. Consegue? Acho que não, hein? Trouxe ela pra cá, flashou, ok. Porra, velho, eu tentei dar o flash W pra ela não pular, mano. Nossa, que morreram bot. Valeu. O cara não sabe da. Do ataque de Kate, é só de mastery, mano. Nossa, a Leona bem tentou, saco e o Mozart mata. Tão tepando lá no bot. Cara, a gente pode dar e vai o top outra vez ainda. A gente tava. É o Ryze que tepou lá. Tô indo pra aí. Só toma dive full, velho. Tô aqui. Só não gasta muita mana porque você já tem broca, né? Sim. Não, tem o pote. Então pode botar já, estou aqui. Espera um pouco. Sim. Não, relaxa. Ele... Tá... Ó, vou stunar ele. Boa. Mano, eu tô cagadinho, tá? Ele aqui. E mano pro resto, ó, tá? Vem trazendo pra cá. Não pode jumpar na gente. Eu vou pegar escudinho no chão. Eu não tenho W, tá? Um segundo. Tá. Pode sair. Ih. Tá. Só tinha que ter feito um melhor uso desse W aí. Faz aqui comigo. Acho que eu dei meu W muito cedo, my bad. Mano. A gente pode ir aqui ainda. Não, né? Mano, não. Socorro. Vem. Tem mana pra nada, caralho. Foi de mim aí, foi over meu isso. Pode morrer. Caramba, cara. Tadinho desse cara, pelo menos ele deixou jungle pra mim, velho. Foi melhor, né? Mano, só tipo, eles não morreram em bot, velho. Então agora começou 3-0. Eu já tinha tirado a grana,
Aí, ó, presta atenção com o TP aqui, viu? Não tinha usado aqui, ó, pode dar. Tô de olho, tá, já, pode dar. É que ele é pra desmarar. Olha a caminha ali. Tô no Alistar aqui atrás, tá? Consegue fazer algo? Puta que pariu, é. Pariu. Tô indo pra aí. Tem que cair na torre tudo, cara. Ele tem TP por trás, só o nome do pai da Pedro Espírito Santa Meg. Olhar muita merda, velho. Mano, eu joguei muito mal, velho. E nem a torre vamos pegar. Sim. Tá, pegamos foi spray aqui, foi pra todo mundo. Caralho, joguei tipo muito mal. É, se você só ficar com a gente, uhum. Você... Sim, concordo. Caralho, velho, fiquei perdidaço. Nossa, a Caitlyn veio pra cá, velho. Vai entender, né? Tá, eu tô no mid, velho. Se quiser, pode me ajudar aqui, né? Sim. Nesse Herald. Ó, ele era... Ah, velho. Eu já, mas pá. Puta, que troll, mano. Bom, ele tá botando várias traps. Solou. Vou colocar o Herald aqui. Pode que tem um bot lá. Dragão é dele já, velho. Não, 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 não. É sim, eu não tô aí, não. Eu tô aqui no top com o meu carry. Boa, ué. Não é, né, cara? Sacanagem. Oh, mano, ali tem um leão na puxa do mid, velho. O que que a leão tá fazendo? Pera, o que que a Caitlyn tá vindo pra cá agora? Mano, tô muito perdido esse jogo, velho. Qual foi, a gente leva mid? Ó, o Alistar ali, trolando, hein? O Ryze tá se querendo. Ô, o Alistar aí, ó, ó. Volta aí, volta aí, volta aí. Eu tô aqui na era? Não. Eu estou combo já, o Alistar, tô no Alistar. Boa, cuidado. Fazer aqui o Dragon sem smite no momento. Mano, eu vou deixar tu solando aí, tá? O Zaha tá lá no mid. Vem, eu solto. Vai lá no mid. Ih! Tá sem ult ainda, sem ult. Vocês podem manter aí que eu defendo o Ryze aqui. Ô, vou no Ryze, pô. Não, eu vou ficar aqui, vou ficar aqui, vou ficar aqui. Me acho que vocês ficam aí. Eu paro o Ryze de aí em vocês. Ryze deve estar chutado. O cara tá aqui no top ainda. Ela falou que hoje é, tipo, é a briga de quem é o mais pior, velho. E somos nós, tá ligado? Uhum. Ô Minerva, vamos? Vamos, vamos. Mata a Camille, mata a Camille? Tentando na Camille. Não tem mais o Coronel, tem mais na linha. Maldarra tem ult, mano. Maldarra! Tá trolando, né, velho? Na fim, não. Eu tô ali, o cara com. Caralho, vai raizar muito simples com o Mongoloid, velho. Eu tenho TP aí, velho. Ah, vamos matar essa porra aí, mano. Vai, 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 vai. Vamos matar essa porra aí, vai. Aí hoje tá malucaço, velho. Ah, esse cara aqui. Vem aqui. Não confio em você. Nossa, deve ter ficado a piada de baixo. Pô, o stun é na parede aqui, velho. Mills, pá. Não. Tá, ah, Pico. Tá comigo, tá com Deus, né? Pô, tem ult aqui, tem ult aqui. Pode ir, tem, pode ir, tem, pode ir. Aham, aham. Carro, carro. Sem flash cai, não sei. Eu vou ali, vou ali, vou ali, vou ali. Morri, pá. Ah, te mata geral aí, velho. Ó, Kai'Sa. Obrigado. Ai, meu Deus do céu, socorro. Viu como é que o Swap Watch é game changing? É, game changing. Ó, a vizinha do cara, velho. Ó a base, ó a base, ó a base. A Camille nasceu, velho. Cara, na moral, jogar de tanque em solo kill com jungler agressivo é muito free game. Não tô zoando, velho. Ó o mid aí, velho. Ó, ó a Camille aqui. Tô em mim aqui, tô em mim aqui, tô em mim aqui, tô em mim aqui. Tô em mim aqui. Aqui, aqui, velho. Tem uma Kai'Sa aqui, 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 ali. Mata a casa, mata a casa, mata a casa. Sem, sem, tá. Alô, trouxa, tô sem.
É GG. A GG nessa porra, esse caralho. O God tipo assim, mesmo? Tá com raiva de quem? Disney.